Dirigindo, ofuscando o tio. Testando. Ele tá testando, mas de repente vai comprar o Fuquinho. É. Fazer uma relíquia. Era o sonho dele. Ele quer fazer uma relíquia. E aí, Justino, beleza? Ah, tá, bicho. Por 5 mil, tem que falar muito bem. 5 mil de entrada. O meu vizinho, bruxo